Olá, eu sou Beto Veiga e nesse vídeo eu vou tirar uma dúvida das pessoas que estão começando a aplicar em títulos públicos. Tesouro Selic ou Tesouro IPCA? Para esse vídeo não ficar muito longo, eu vou pular alguns aspectos técnicos, mas eu também não vou abrir mão de chamar sua atenção para algumas situações de risco que podem ocorrer. Então vamos começar com o Tesouro Selic. Como é que funciona então a taxa de juros da Selic? É como se fosse uma escada, pense assim, numa escada, só que cada dia você vai ter um degrau de uma altura diferente da do dia anterior. A altura pode ser, ela pode até ser igual, mas você pode esperar que ela varie. Só que você estará, de um certo modo, você está sempre indo para uma posição um pouco mais alta do que você estava no dia anterior. Aí vai a primeira ressalva, salvo se você não tiver no país uma taxa de juros nominal, uma taxa de juros negativa, tá? Se tiver uma taxa de juros negativa, isso não vai acontecer, mas você vai ser muito bem informado pelos meios de comunicação do que está acontecendo. Então a gente já sabe que no dia posterior eu vou ter, ainda que seja alguns centavos a mais do que o dia anterior. Vamos agora para o Tesouro IPCA. O Tesouro IPCA é diferente. Diferentemente da Selic, ele tem dois parâmetros de remuneração. Ele tem uma remuneração fixa e ele tem uma remuneração que é a inflação. A inflação, ninguém sabe quanto vai ser de hoje para frente, mas a parte fixa, ela está determinada. Se você compra esse título hoje e vai até o vencimento, você vai receber exatamente o que foi acordado naquele momento. Ou seja, você vai receber a inflação mais a taxa de juros fixa combinada. Por outro lado, o caminho que ele percorre para chegar lá é que não é igual o da Selic. O da Selic, como eu falei, ele vai sempre subindo um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho. O IPCA, ele não vai fazer, o Tesouro IPCA não vai fazer isso. O que, que ele vai fazer? Ele vai se movimentar, pense que você está de hoje até a sua saída numa linha reta. O que, que acontece? Para ele chegar lá no final, ele, no lugar de ir nessa linha reta, ele vai fazendo zigue-zagues. Ele pode subir, pode ultrapassar essa linha, pode descer, pode ultrapassar, sendo que no final ele vai chegar naquilo que foi combinado. E por que que isso acontece? Isso acontece porque o mercado, se tiver mais ansioso, mais nervoso, sobe a taxa de juros. Quando sobe a taxa de juros, o seu título perde valor naquele dia. Então, se de um dia para o outro, você pode olhar para o título e ele apresentar uma perda de valor. Da mesma forma, se o mercado fica muito eufórico, o título passa dessa linha e sobe mais do que aquilo que era esperado. E aí, o que que acontece? Você vê o seu título de um dia para o outro valorizar mais do que o que você tinha no dia anterior. Preste atenção no seguinte, se esse movimento de queda, ou seja, se o movimento da queda das taxas de juros é contínuo, o seu título vai subir uma série de vezes acima daquilo que foi combinado, mas chegando no vencimento, ele se ajusta para dar exatamente o que foi acertado. Da mesma forma, se o mercado está muito ansioso e ele passa vários dias aumentando a taxa de juros, o seu título vai descendo, descendo, descendo. Mais uma vez, no dia acertado, ele vai se encontrar lá com o que foi combinado. Qual é o problema disso? É você precisar sair no meio do caminho, precisar sair antes do título vencer. Tá certo? Então, fique atento para essa característica desse título. Então, nós vemos que são dois títulos totalmente diferentes e que cada um se destina a um determinado fim. Para concluir, eu quero dizer duas coisas. Se você é uma pessoa que não gosta de ver variação no preço das suas aplicações, ou seja, você não gosta de ver um dia subindo muito, outro dia caindo, outro dia... O Tesouro IPCA não é um título adequado até que você entenda perfeitamente esse funcionamento.
Enquanto você está no processo de aprendizagem, não é adequado que você utilize esse título, a menos que você bote só um pequeno percentual do que você ia aplicar. Por outro lado, também um ponto de aviso, não faz sentido você comprar títulos Tesouro IPCA quando a taxa de juros está subindo. Por quê? Porque exatamente como eu falei, toda vida que a taxa de juros está subindo, o título vai ficando mais barato. Então, por que que você vai comprar esse título hoje, botar uma determinada quantidade de recursos hoje, se você pode comprar o mesmo título amanhã com um preço menor, ou daqui a uma semana com um preço menor, ou daqui a um mês com um preço menor? Então, em momentos de subida de taxa de juros, o mais adequado é que você esteja no Tesouro Selic, que ele vai acompanhar aquela subida de preço, e no momento que isso se estabilizar ou que for ou que houver uma possibilidade de queda de taxa, você pode comprar o título ou IPCA, porque ele vai ter esse outro comportamento. Bom, então isso é o que eu tinha para falar sobre Tesouro Selic e Tesouro IPCA. Espero que você tenha gostado do vídeo. Lembro que tem aqui na descrição o curso gratuito básico de investimentos, totalmente gratuito. E se você gostou, compartilhe com as pessoas que você acha que tem interesse sobre o assunto, curta o vídeo e, se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Até o próximo vídeo.